Eu disse duas coisas importantes. Que Portugal tinha recentemente tomado uma posição, pela primeira vez, o governo português decidiu que Portugal apoiava a entrada da Palestina com um membro de pleno direito da ONU. Nunca tinha acontecido. Era apenas observador. E Portugal votou com a maioria esmagadora nesse sentido. Ora, ao votar no sentido de ser membro de pleno direito, significa passa a ter assento ao lado dos Estados que fazem parte das Nações Unidas. E depois disse mais, é que ainda recentemente Portugal assinou mais uma declaração a favor do cessar-fogo. Portanto, acha que este protesto portanto, não tem sentido? Não, quer dizer que há em curso uma realidade e que, naturalmente, que os protestos têm a ver com aqueles que, ou são promovidos por aqueles que querem que a realidade vá mais longe e vá mais depressa, mas têm de admitir que a realidade está a mudar e já mudou na posição do governo português recentemente. Este